Fala galera, Wellington Pereira, bem-vindo ao meu canal. Espero que esteja bem com todo mundo aí do outro lado. Hoje eu vim trazer um vídeo sobre um power bank da Baseus, power bank de 20.000 mAh com carregador rápido e tudo. Tenho certeza que vocês vão gostar. Isso aqui é uma mão na roda, isso aqui me salvou muito quando eu vou passear, por exemplo, com a família. Galera, minhas redes sociais vão aparecer aqui na tela. Quem quiser seguir lá, beleza. Não esquece de se inscrever no canal e dar aquele like lá, falou? E vem comigo, vocês vão gostar. Bom, é isso aí pessoal, aqui tá a bateria. Começando aqui da esquerda para a direita, aqui nós temos uma porta USB destacada em laranja. E essa aqui é a porta responsável pelo Quick Charge 3.0, que é o carregamento rápido em aparelhos compatíveis. No momento os aparelhos mais modernos, a maioria está vindo com essa função. E do meio temos uma porta USB tipo C, que é 5V 3A, que essa porta ela serve para carregar ou a bateria e também para carregar outro aparelho. Se você tiver um cabo USB tipo C, de USB-C para USB-C, você pode carregar outro aparelho com ele também. E aqui uma porta 5V 2.4A, que é para carregar qualquer aparelho que tem por aí no mercado. Aqui tem uma porta micro USB, que é para carregar a bateria no Quick Charge 3.0 também. E também com qualquer carregadorzinho normal. É claro que vai demorar mais, mas essa aqui é a porta. A fabricante diz que você pode usar as três portas ao mesmo tempo. Só que quando você liga as duas ao mesmo tempo, ele não vai funcionar o Quick Charge 3.0. Vai funcionar, os dois vai funcionar 5V a 2.4. E para você ativar a porta do meio, você tem que dar dois toques no botão de ligar, para você ativar o modo de saída, de carregar outro dispositivo. Aqui tem uma borrachinha que é para você segurar, se levar, quando estiver andando com ela assim na mão, na rua. Ela é todo acabamento em plástico, o nome da marca aqui é Baseus. Ela tá um pouquinho riscada aqui. A mulher começou a andar com ela na bolsa e riscou, mas é isso aí. Eu demorei um pouquinho para fazer esse vídeo também, mas tudo bem. Bom, e é isso aí pessoal, eu comprei ela na China, no AliExpress. Ela custou na faixa de R$92 quando eu comprei. Eu andei vendo agora na Black Friday, baixou, tava R$85. Mas eu vou falar para vocês, compensa muito porque ela tem 20.000 mAh. Você vê, no meu aparelho aqui, o Xperia XZ, que tem uma bateria de 3.000 mAh, ela consegue dar até 6 cargas, de 5 a 6 cargas. Se você tem um aparelho com bateria menor, o que hoje em dia quase não vai ter, né? A maioria vai ter de 3.000 para cima, mas mesmo assim você vai conseguir dar de 4 a 5 cargas. E tem essa função de você usar os dois ao mesmo tempo. Você vai para um passeio, um shopping, só leva o cabo, colocou o cabo aqui, põe para carregar, uma maravilha. Essa marca aqui, ela é uma marca muito boa, ela é famosa, né? Chama Baseus. Ela tem todos os certificados contra proteção de curto-circuito, proteção de radiação, todos os tipos de proteção. Eu vou deixar o link aí do site da fabricante na descrição para vocês darem uma olhada. Eu confio nessa marca Baseus e o produto é muito bom, realmente é muito bom. Salva muito nas horas que você quer sair para um lugarzinho mais longe, mais tranquilo, e você não quer ficar sem bateria para tirar uma foto, para acessar a internet, essas coisas. Beleza, pessoal? Essa aqui é a Power Bank da Baseus. Eu vou deixar o link dela na descrição também do AliExpress. E é isso aí. Pessoal, não esquece, se gostar, dá aquele like maroto, se inscrever aí no canal. Beleza? Tamo junto e fui!